Eu acabei de saber há 5 minutos que eu teria a tarefa de apresentar a Manuela, o que me pegou de surpresa, né? Não preparei nada, mas por sorte, professora Manuela Carneiro da Cunha é uma dessas que a gente não precisa apresentar, né? Então dispensa a apresentação, portanto eu me vejo dispensado dessa tarefa. Evidentemente, agradecer muito a Manuela, mais uma vez, a ter aceito o convite do Sexta para falar para a gente e apenas a dizer o título da conferência ou palestra que a Manuela apresenta para nós hoje. Então, o título é esse: que relação pode haver entre ciências acadêmicas e conhecimentos tradicionais? Então, acho que está feito, Manuela. Muito obrigado de novo. E eu volto ali para o meu lugarzinho. Obrigada, Estélio. E obrigada à Sexta. Por esse convite e, particularmente, a Dominique, que aqui está. Eu tenho falado muito sobre essa questão de relação entre conhecimentos tradicionais, novas relações, na realidade, entre conhecimentos tradicionais e as ciências acadêmicas, né? Mas eu tenho falado para um auditório bem diferente do que eu imagino que seja o auditório daqui. E a razão que eu tenho falado tanto é porque, é importante, eu acho, falar desse contexto, é porque o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação me encomendou, isso tem uma história, se vocês quiserem depois. Vai ter debate depois, Dominique? Sim. Bom, se vocês tiverem interesse, depois eu posso falar dos antecedentes disso. Mas, enfim, o Ministério de Ciência e Tecnologia... Eu sou meio baixinha, eu vou falar ali... Eu fico de pé. O Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação me encomendou um estudo sobre... Que é um estudo preparatório, dá para ouvir? Tá. Obrigada. Um estudo preparatório para um programa. Um programa significa uma coisa contínua, supostamente. Nem todos os programas têm muita longevidade, como vocês sabem. Mas a ideia é um programa permanente que mude as relações e mude a pesquisa, a pesquisa que atualmente se faz com populações tradicionais. A ideia é um novo tipo de relação e um novo tipo de compromisso mesmo, né? Eu tenho 3 anos, agora só 2 anos e meio, aliás, para apresentar as bases desse programa. Então, eu me sinto na obrigação de falar muito nele, porque quero que se saiba disso e quero suscitar propostas e contribuições, né? Então, esse é o pano de fundo geral. Mas, como eu estou achando que este é um público diferente daquele ao qual eu tenho falado, que em geral são biólogos, sobretudo biólogos, eu penso que aqui eu deveria falar de algumas outras coisas, menos pragmáticas e mais de fundo, né? Bom, a primeira coisa é o que são esses famosos conhecimentos tradicionais, né? E qual é o tipo de relação que se deve, vamos dizer, estabelecer com eles. Bom, conhecimentos tradicionais, a primeira coisa que é importante saber é o que eles não são, né? Em geral, isso sobretudo vindo de acadêmicos de ciências menos moles, né? Que se acham mais duras,
Eles acham que conhecimento tradicional é aquilo que é passado por tradição. Ou seja, aquilo que uma geração passa para a seguinte, em geral de forma oral, né? E, portanto, que se transmite assim, de geração em geração. Ponto final. Vocês vejam que nessa concepção, a ideia de inovação, a ideia de experiência, a ideia de pesquisa, né, está ausente. Né? Outra coisa que está ausente aí também é a própria historicidade do conhecimento, tradicional, que tem uma história tanto quanto qualquer outro. Bom, o primeiro que chamou a atenção para isso, em cima do trabalho pioneiro do Conklin, foi Lévi-Strauss. Foi Lévi-Strauss que, no Pensamento Selvagem, aquele primeiro capítulo, na realidade, é uma celebração do conhecimento tradicional, né? Do Pensamento Selvagem, todo ele baseado na pesquisa absolutamente pioneira, extraordinária, que o Conklin fez nas Filipinas, né? Sobre conhecimento tradicional, que revelou uma riqueza extraordinária que as pessoas não suspeitavam. Né? Depois disso, há vários antropólogos que marcaram a época nesse sentido. Um deles é Bulmer, né, que é às vezes esquecido. Mas, enfim, esses grandes pioneiros, como Conklin, Bulmer e quem deu, digamos, um status particularmente importante a essa questão foi Lévi-Strauss, né, em 1962. Eles inauguraram um novo tipo de entendimento do que é o conhecimento tradicional. Agora, Lévi-Strauss se concentrou na questão da lógica do conhecimento tradicional, não é? Do pensamento como um todo, um pensamento universal. O problema que hoje se coloca é muito mais de entender a natureza desse conhecimento tradicional. Que natureza é essa? Bom, antes de mais nada, ela não é simplesmente o que se chama um tesouro. Tesouro, no seu sentido literal, é algo que é dado e finito e que se guarda, né, e não se muda. Isso é um tesouro, né? Se existe pesquisa, se existe inovação, não é, portanto, mais um tesouro. Então, o que caracteriza o conhecimento tradicional? Não é seu conteúdo, não é o fato de ser transmitido, em geral, de uma geração para outra e oralmente. Então, o que caracteriza o conhecimento tradicional? É um regime próprio, antes de mais nada, e, sobretudo, uma maneira específica, né, de conhecer, de pesquisar, de entender o mundo. São esses protocolos, digamos, de pesquisa que são o que faz a diferença, a marca do conhecimento tradicional. Portanto, isso é extremamente importante. Eu estou chamando a atenção para isso porque são coisas que os antropólogos, às vezes, têm que explicar para fora. E como vocês imaginam que sejam majoritariamente antropólogos, não sei, são? Não? Bom, então, desculpe. Eu acho que é importante que isso fique muito claro e que seja explicitado. E, sobretudo, pensando num programa como esse do qual eu acabei de falar. Então, se são protocolos, se são formas de conhecimento, se são modos específicos, né, que tipo de relação se pode ter com eles? Esse é um problema meio básico num programa como eu estou querendo, digamos, propor, né? A relação que se tem muitas vezes em ciências, sobretudo em ciências biológicas, com o conhecimento tradicional é de dizer, bom, eles têm uma prática muito grande, né? Eles conhecem muitos dados, têm muitos dados, nós podemos apreender dados a partir deles, mas
vamos esquecer suas teorias, vamos esquecer, a gente vai coletar os dados, não as teorias, certo? Porque o que a gente quer, na verdade, é o conhecimento empírico e não necessariamente o modelo que o informou. Uma outra variante disso aí, aliás, até complementar, é o seguinte, não só a gente vai recolher esses dados, mas a gente também vai ensinar. Vamos ensinar a verdadeira ciência e vamos transmitir-lhes na escola, enfim, no treinamento que fazemos com eles, uma verdadeira compreensão. Então, esses dois movimentos, né, estão muito presentes nas pesquisas que são feitas até agora, não todas, com detentores de conhecimentos tradicionais. E depois bom, praticamente nem vale a pena aqui falar nisso, porque não é o caso, mas só quero lembrar que também há, ao contrário, aqueles que estão procurando no conhecimento tradicional uma sabedoria, não conhecimento, mas sabedoria, né? Todos esses movimentos New Age, esses, ao contrário, procuram, digamos, uma inspiração nos modelos, não agora nos dados, mas nos modelos das populações tradicionais, né? Esquecendo todo o contexto. Então, vocês veem que é de duas formas se esquece o contexto. Se esquece o contexto porque se pegam os dados sem levar em conta a teoria, e se esquece o contexto se se pega a teoria e se esquece as condições sociais que geraram essa teoria. Então, a ideia de fazer uma síntese, isso é o ponto principal, não é a ideia de um programa como esse. Por quê? Porque não se trata de fazer confluir. Não se trata, inclusive, de ensinar. Trata-se, ao contrário, de uma experiência extraordinária, que é entender que existem formas diferentes de pensar. E isso tem um valor em si, tem um valor enorme, porque é isso que, de certa forma, nos dá a percepção dos nossos ângulos mortos, né, como dizem quando a gente aprende a dirigir carro, aqueles ângulos que a gente não vê, aqueles pressupostos que a gente não sabe que tem, que de repente, se encontram chacoalhados pela percepção de que existem outras formas de perceber o mundo. E isso é de uma importância extraordinária. Um exemplo disso é, provavelmente, Leibniz. Não se sabe muito bem se o cálculo diferencial dele foi inspirado pelo contato com a matemática, com o pensamento chinês, ou não. Mas que houve em Leibniz um interesse extraordinário pela ciência chinesa. E Leibniz foi um grande inovador. Quer dizer, é muito possível. 300 anos antes. Como? Os indianos já tinham feito o cálculo diferencial 300 anos antes. Mas Leibniz não sabia. Mas ele, na realidade, ele foi muito mais inspirado pela China, que ele estudou, né? Ele pedia, inclusive, ele tinha uma correspondência com missionários jesuítas, né? Sobre justamente o sistema chinês, né? Então, esse é um ponto que eu acho que é importante, que é o seguinte: não precisa haver concordância de modelos, não precisa, pelo contrário, é preciso saber dialogar com outras sociedades sem necessariamente exigir uma concordância de modelos. E, em particular, uma concordância ontológica. Vejam, porque essa é outra questão. Se dizia, muitas vezes, que a diferença entre conhecimentos tradicionais e ciência era que, nos conhecimentos tradicionais, de certo, tinha muitos dados, eles conheciam muita coisa, mas também acreditavam em um monte de coisas que não existiam, não é? Deuses, totens, enfim, o que fosse. E, portanto,
que havia uma impregnação ideológica, se vocês quiserem, ontológica, né, no conhecimento que eles podiam ter. Isso é justamente um desses ângulos mortos que, enfim, que eu estava falando há pouco. Porque toda a ciência é histórica. E os filósofos da ciência, particularmente os de linha francesa, o Canguilhem, até Foucault, né, basicamente, foram os que mais insistiram no caráter histórico da ciência e da ciência ocidental. Não é? Nós sabemos que ela é recente. Em geral, se dá uns 300 anos, 300 e poucos anos, a ciência tal como nós a conhecemos. Certo? Mas se esquece que esta ciência, que durante toda uma época de triunfalismo positivista se achava que era a ciência definitiva, né, não está isenta de ontologia, de todo um sistema de crenças. E de um sistema, digamos, de objetos que ela cria. Esse é um ponto interessante que toda uma corrente de filosofia da ciência, no século XX, né, era uma corrente que, durante um tempo, foi muito minoritária, mas que insistiu sobre esse ponto, que não existe uma ciência que não tenha embutida uma série de pressupostos. Então, gente como Duhem foi um cara muito sui generis, aliás, que não vou entrar em detalhes sobre ele, mas o Duhem foi o primeiro, talvez, que chamou atenção para isso, que não existe ciência que não tenha justamente uma ontologia embutida. Né? Isso foi completamente descartado por uma corrente que, até os anos 30 e até um pouco depois ainda, foi muito importante, mas atingiu seu apogeu nos anos 30 do século passado, que era o Círculo de Viena, encabeçado por Carnap, né, mas com vários outros. E que eles estavam, ao contrário, querendo demonstrar que havia, sim, a possibilidade de uma ciência absolutamente lógica, né? Que os fundamentos da lógica poderiam ser usados para construir o conhecimento. Não? Sem pressupostos, sem ontologias importadas, embutidas, vamos dizer assim. Então, essa era a corrente principal durante boa parte da primeira metade do século XX. Mas é interessante que um cara que foi o discípulo de Carnap, que o levou, aliás, para os Estados Unidos, para salvá-lo da guerra, que foi Quine, né, que começou a pôr em dúvida essa certeza do Carnap e de todos esses positivistas lógicos. E o ponto principal, outro defensor também dessa ideia de que existem necessariamente ontologias embutidas nas teorias científicas, foi também um cara minoritário, que foi Émile Mayerson, que trabalhou muito tempo na França, era um polonês, trabalhou muito tempo na França, não foi muito reconhecido, até que foi reconhecido, no fundo, posteriormente, quando foi para os Estados Unidos e se tornou, enfim, muito mais célebre. Mayerson advogava essa mesma posição e dizia, interessante, porque Mayerson era um cara que não estava no establishment científico francês, né? Ele foi para lá, foi ser auxiliar de laboratório no Collège de France, né? Então, por um lado, se tinha no Collège de France particularmente toda uma ideologia do experimentalismo, que era exemplificada por Claude Bernard. Claude Bernard dizia: quando se entra num laboratório, se deixa todos os preconceitos de fora. Quer dizer, o experimentalismo se explica a si mesmo e traz sua própria evidência e seus resultados.
Né? Esqueçam qualquer crença na porta do laboratório. É nesse contexto que uma pessoa como Meyerson, como depois dele, em 60, né, Quine, né, vão dizer não, não, não é assim. E depois aqueles filósofos da ciência, de que eu falei, Kong Yen particularmente, vão dizer, olha, sabe uma coisa? O famoso corte epistemológico que o Bachelard dizia que existia entre ciência, propriamente dita, com C maiúsculo, e o resto, esse corte epistemológico, na realidade, não existe. Né? Quer dizer, então, eu estou chamando a atenção para uma corrente que foi minoritária na França, né? Mas na França e em Viena e nos Estados Unidos durante muito tempo, mas que se tornou finalmente aceita, sobretudo, eu acho, por causa da escola de filosofia da ciência francesa. Então, todos esses preconceitos de que, olha, conhecimento tradicional tem ontologia e ciência não tem pressupostos, né? Ciência é virgem de pressupostos, foi questionada. Então, talvez isso não seja o que distingue, né, essas práticas. Mas eu acho que uma coisa que não se deve concluir daí é que, no fundo, é tudo a mesma coisa. Conhecimento tradicional e ciência é a mesma coisa. Não é. Justamente não é. E não deve ser. Esse é o outro ponto. Essa ideia de conjuminar, né, é um contrassenso. Porque o que é importante, o que é interessante no conhecimento tradicional é justamente sua diferença. E isso é que tem que ser preservado. Agora, como se preserva isso? Não é fazendo escolas que ensinam a verdadeira maneira de se pensar. É, pelo contrário, não é? Favorecendo os regimes próprios, permitindo a sobrevivência dos regimes próprios de produção de conhecimentos. E esses regimes próprios de produção de conhecimentos são um conjunto de coisas. São, por exemplo, quais são os critérios de autoridade? O que faz com que uma asserção seja considerada verdadeira dentro de um sistema de conhecimento tradicional? Às vezes é, por exemplo, a cadeia de transmissão. De quem eu aprendi isso? Se essa pessoa era qualificada, tinha autoridade, então o que ela diz tem autoridade. É, né? Há outras maneiras também de se validar conhecimento. Não é? Aliás, no mesmo povo, há várias maneiras, concomitantes, às vezes. Então, um regime é, por exemplo, um sistema de autoridade, um sistema a quem atribuir a autoria, né? Como se deve transmitir, quem pode transmitir a quem um conhecimento. Né? Esse ponto, aliás, é um ponto particularmente sensível. Porque se a gente considera... Vejam, tudo isso parece muito auto-evidente, mas não é tanto. Pensem nas escolas indígenas. Né? As bem-intencionadas querem ensinar cultura, a cultura indígena, para os jovens alunos. Né? E como é que elas fazem isso? Elas ensinam, né, pedacinhos, ou mitos, ou rituais, o que seja, mas elas não recorrem, em geral, à transmissão autorizada. Esse é o ponto. Elas subvertem a transmissão autorizada. Por exemplo, no Alto Rio Negro, está aqui o Geraldo, cadê o Geraldo? Ele sabe isso melhor do que eu. No Alto Rio Negro, por exemplo, os Tuyuca fizeram uma escola, né? Uma escola diferenciada, que, aliás, é super interessante. Né? Flora, perdão. Não estava te vendo. Flora, que é a grande especialista disso aí. Mas um dos problemas foi o seguinte. Os velhos, quer dizer, a transmissão dentro da sociedade Tuyuca, né, Flora, feita dentro da família e, em geral, do avô para o neto. Estou certa? Mais ou menos?
Depois você... Tá. Acontece o seguinte, quando você quer trazer esse conhecimento para dentro da escola, se ignora que existe essa forma de transmissão autorizada, que é do avô para o neto. Então, a forma de transmissão está sendo alterada. Claro que se chega a novos compromissos, e nesse caso se chegou, porque os velhos disseram, bom, a gente não vai na escola ensinar essas coisas, mas a gente topa até ensinar para quem não é nosso neto, exatamente. Desde que venham aqui, na nossa casa, peçam permissão direitinho, enfim, tal, a gente até topa. Ou seja, existem arranjos, existem mudanças institucionais, óbvio, né? Mas a questão da transmissão é da maior importância. E muitas vezes se esquece disso, da autoridade da transmissão, que é parte fundamental de um regime de conhecimento tradicional. Vou falar rapidamente. Bom, uma das consequências de tudo isso é o seguinte: então, qual é a relação que um biólogo deve ter com um grupo indígena, por exemplo, né? Quando está estudando um assunto em que ambos têm interesse, em que ambos têm conhecimento, né? Aí é que é preciso que os biólogos resistam à tentação de ensinar, né? De ensinar, e isso eu vi isso muitas vezes, porque a gente trabalhou, aliás, com biólogos admiráveis, né? Mas a ideia sempre era, bom, vocês têm dados, mas quem pode explicá-los adequadamente somos nós, vamos explicar para vocês, né? Eu acho que essas pesquisas interculturais, eu volto à questão do programa, né? Essas pesquisas interculturais têm um caráter diferente para biólogos e para antropólogos. Por quê? Porque eu acho que os biólogos devem ficar num sistema de troca de informações mesmo, troca de conhecimentos, sem querer se imiscuir com o resto do sistema. Agora, isso não pode ser uma política de antropólogos. Os antropólogos têm que entender esse sistema, têm que entender esse regime, têm que entender esse modo particular de produzir conhecimentos, né? Então, acho que aí há uma, digamos, uma certa reserva mesmo, né, e prudência da parte dos biólogos, que é de não querer ensinar. Basicamente é isso, né? Agora, essa ideia que só se aprende dados está errada. Está errada, e está errada até para biólogos. Mas eu vou dar um exemplo que me parece bastante sintomático. É o seguinte: nos anos 90, havia um modo clássico dos biólogos calcularem o quanto se podia caçar, né? Por exemplo, então, estávamos no Alto Juruá, né, numa reserva extrativista, e os biólogos, muito considerados, aliás, muito bons, né, diziam, olha, para os seringueiros, vocês só podem caçar dependendo da taxa de reprodução do animal, dependendo da longevidade do animal, e, enfim, tinha várias outras variáveis, que eu agora não me lembro, a densidade dele, né? Enfim, e, portanto, se vocês caçarem além disso, vai diminuir o número de veados, de caetetus, de pacas, enfim, tudo. E os seringueiros disseram, não, mas não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Então, como é que funciona? Funciona do seguinte modo. Existem umas áreas dentro da reserva extrativista onde o dono dos animais cuida dos animais feridos. E lá a gente não pode caçar, né? Uma certa área. E se a gente faz isso, a gente tem suficiente caça sempre, independentemente de quanto caçou realmente durante o ano,
10 anos mais tarde, esses mesmos biólogos, Kent Redford era um deles, chegaram à conclusão que era esse o modelo mais real. É o chamado modelo de fonte ralo. Ou seja, se existe uma zona preservada de reprodução dos animais, existe a possibilidade de caçar muito além desse primeiro modelo, que era esse que considerava a densidade, taxa de reprodução, etc., longevidade dos animais. Ou seja, o que eu estou dizendo aqui é que não são só dados na realidade, são também modelos que podem inspirar. São modelos que podem ser usados para se repensar as próprias premissas. O que é que eu ia falar depois? Espera aí. Sim. Bom, a questão dos conhecimentos tradicionais adquiriu uma visibilidade muito grande desde que, pela primeira vez, em 1992, ela entrou na legislação internacional na Convenção da Diversidade Biológica. Nessa Convenção da Diversidade Biológica, pela primeira vez, no famoso artigo 8J, mas também em vários outros artigos dessa convenção, se fala da importância do conhecimento tradicional sobre questões de recursos genéticos e biológicos. É uma distinção aí, mas, enfim, não vou entrar nisso. Eles têm que ser envolvidos, consultados, e que tem que se pedir a autorização de acesso a esses conhecimentos através de uma informação completa e, portanto, de um pedido prévio, É o chamado consentimento prévio informado, pronto, tá. Que todo antropólogo e todo pesquisador com populações tradicionais tem de pedir, e com muita razão. Isso começou, nesse caso, com a Convenção da Diversidade Biológica. É uma política que tem uma história bem diferente daquela dos comitês de ética, que basicamente começaram com questões médicas, de experimentação médica. Esse conhecimento prévio informado com populações tradicionais provém de uma legislação que é muito nova quando aparece, que foi na Rio 92, e que ampliou de uma forma extraordinária a visibilidade dos conhecimentos tradicionais. Não foi por acaso que se ampliou essa importância. Foi porque isso foi absolutamente em paralelo com os movimentos indígenas, com a importância dos movimentos indígenas, que fizeram cada vez mais, que tornaram cada vez mais visíveis e mais cruciais essas questões de conhecimentos tradicionais. Essa Convenção da Diversidade Biológica, mais recentemente, na sua Convenção das Partes, na sua 10ª Convenção das Partes, em Nagoya, no Japão, em 2010, chegou a um protocolo que o Brasil ainda não assinou, chegou a um protocolo chamado Protocolo de Nagoya, que ainda, reforça o status dos conhecimentos tradicionais na esfera legal. Vocês sabem que no Brasil, aliás, não só no Brasil, praticamente no mundo inteiro, essa Convenção da Diversidade Biológica foi pensada no mundo inteiro, como uma espécie de
como uma lógica, através de uma lógica de mercado, no fundo, uma lógica neoliberal. Porque até 1992, os recursos genéticos eram de acesso livre. Qualquer pessoa podia ir a qualquer lugar, a qualquer país, e ter acesso a recursos genéticos. E isso, por outro lado, parecia uma injustiça, na medida em que os produtos desses recursos eram patenteados e, portanto, não podiam ser livremente acessados. Né? Então, havia um sentimento de injustiça. E os países, acontece que os países mais ricos em biodiversidade eram os países do Sul, chamado Sul, né? Nem sempre era Sul geográfico mesmo, e os que tinham mais patentes, mais tecnologia, eram os que tinham menos recursos genéticos, ou seja, o Norte, chamado Norte. Então, a Convenção da Diversidade Biológica achou que, para reparar essa injustiça, se deveria instaurar um mercado em que, por um lado, se daria acesso aos recursos genéticos e aos conhecimentos tradicionais associados, certo? E, por outro lado, se transferiria, né, tecnologia e know-how em contrapartida. Isso do norte para o sul. Então, do sul para o norte, uma abertura, uma regulamentação, na realidade, do acesso aos recursos genéticos e um mercado, digamos, simétrico, se vocês quiserem, do norte para o sul, em transferência de tecnologia. Não funcionou. Não funcionou mesmo, quer dizer, isso aí tem mais de 20 anos, tem 21, né, agora 21 anos, e um pouco menos, porque na realidade só entrou só se tornou efetiva a Convenção de Diversidade Biológica em 93, mas então tem 20 anos exatamente. Não funcionou e praticamente dois ou três países foram os únicos que regulamentaram o acesso aos recursos genéticos e aos conhecimentos tradicionais associados. O Peru, né, é uma das grandes exceções, Filipinas, tem pouquíssimos, pouquíssimos. E o Brasil tem uma medida provisória, né, uma medida provisória que data de 2001, que foi a reação a uma longa história, mas enfim, é uma reação a uma tentativa de monopolizar o acesso dos recursos genéticos brasileiros por uma firma de farmácia, de farmacologia, vamos dizer assim. Essa medida provisória, desde 2001, ainda está ainda continua sendo uma medida provisória. Só que, hoje em dia, isso é um dos assuntos mais candentes da pauta, digamos, legislativa. E está havendo um enorme debate em cima de como modificar essa lei de acesso. Mas não é disso que eu queria tanto falar, e sim do seguinte, a gente está falando aqui de acesso a conhecimentos tradicionais, da importância dos conhecimentos tradicionais, das funções desses conhecimentos tradicionais, e esquece que, neste momento, quer dizer, no Brasil, nós estamos assistindo a um verdadeiro tsunami anti-indígena. Eu acho que fica até... falando aqui numa reunião sobre saberes indígenas, eu acho que é importante se lembrar que, neste momento, nesse exato momento, há pelo menos duas tentativas de lei, vamos dizer assim. Uma é uma PEC, né? Outra é um projeto de lei complementar que praticamente anulam tudo o que foi feito na Constituição de 1988 sobre direitos indígenas. Num caso, a PEC 215 quer transferir para o Congresso Nacional, pasmem, a responsabilidade de fazer as demarcações de terras indígenas, né, o que seria um descalabro total, e o projeto de lei complementar simplesmente desfigura e cancela
tudo o que se ganhou no capítulo dos índios na Constituição de 1988. Por quê? Porque declara de relevante interesse nacional tudo. Tudo que o Estado quiser fazer é de relevante interesse nacional. Então, uma estrada, uma hidrelétrica, o que seja, até um assentamento, né, pode ser considerado, é considerado nesse projeto de lei complementar como relevante interesse nacional. Ora, relevante interesse nacional era justamente a exceção que foi duramente acordada, aliás, em 1988, né, para que o resto passasse. Né? Mas nunca se pensou em declarar de relevante interesse nacional qualquer coisa, assentamento, imagina, né, que o Estado quisesse fazer. Né? Então, é, na realidade, uma ofensiva, isso e vários outros projetos de lei, que estão também, é uma ofensiva como acho que nunca se viu. Nunca se viu, desde a República, pelo menos, contra os direitos indígenas. Né? E isso está ocorrendo agora. Né? Agora, porque, inclusive, houve um pedido de urgência para a votação desse projeto de lei complementar, em que o governo, que eu acho, pessoalmente, que está refém dos ruralistas atualmente, apoiou o pedido de urgência. Então, vocês vejam que, de certa forma, a gente está falando de uma coisa que pode desaparecer, de algo que pode desaparecer a qualquer momento. Porque, sem segurança territorial, esses conhecimentos tradicionais não existem. Quer dizer, o conhecimento só existe na medida em que existe o território em que ele se exerce. Voltando um instante à questão do famoso programa sobre saberes tradicionais no Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, em que sentido isso pode ser uma novidade? Em que sentido a gente pode pensar em outras formas de colaboração? Eu acho que a primeira das coisas é o seguinte, é preciso que os acadêmicos que estejam interessados nisso percebam e se entendam com os índios sobre o que eles querem pesquisar, o que eles querem conhecer, o que eles querem, o que eles precisam ou estão interessados em fazer. E isso muda completamente a percepção da colaboração. Né? E isso já foi tentado, não é nenhuma novidade. O Instituto Socioambiental, por exemplo, o ISA, tem feito várias experiências desse tipo. Nós mesmos, lá no Acre também, enfim, não é uma novidade absoluta, mas o que é interessante é o que resulta disso aí. Então, vejam, dentro desse projeto projeto que eu estou desenvolvendo, nós temos um projeto piloto. Que esse projeto piloto resulta de uma longa pesquisa que foi feita no Médio Rio Negro, sobretudo, mas também no Alto Rio Negro, por botânicos, por antropólogos, por, enfim, equipes bastante grandes, que mostraram que no Rio Negro existe uma agrobiodiversidade extraordinária. O que é agrobiodiversidade? É a diversidade de variedades de cultivares, variedades de plantas, certo? Em particular, mandioca. Não só mandioca, mas em particular mandioca. Existem mais de 100 variedades de mandioca no Rio Negro. Por que existe essa extraordinária variedade? Pelo seguinte, primeiro, porque as agricultoras, porque são mulheres que são as agricultoras, gostam disso, gostam de variedade, gostam de coleções, gostam de ter muitas variedades de tudo, de carás, de mandioca, do que seja. Né? E segundo, porque existem instituições que favorecem isso. Por exemplo, no Alto Rio Negro, onde ainda existe a exogamia linguística,
em que uma mulher fala uma língua diferente do seu marido e em que ela vai morar na aldeia do seu marido, ela muitas vezes, na maior parte das vezes, sai da sua aldeia com variedades de mandioca que a mãe dela dá. Chega na aldeia, então já é um introdutor de variedades, né? E, além disso, existe uma enorme troca, né? E quem viaja por qualquer parte do Brasil, na realidade, vê pessoas que viajam e que estão levando mudas de um lugar para outro. O tempo todo, isso se vê no Brasil inteiro. Há pouco tempo, lá no Parque Nacional do Xingu, Dominique, talvez se lembre, tinha uma mulher craô, né, que estava saindo de uma reunião lá com uma muda de piqui, que ela não conhecia, os craó estava levando para os craó. Quer dizer, essa circulação de variedades é absolutamente clássica, né? Agora, então, se juntam-se o gosto pela coleção e a curiosidade pelas variedades, né? E mais uma coisa muito curiosa, que é típica da mandioca, que é o seguinte: a mandioca é um clone, né? Ou seja, se planta pegando a maniva, quer dizer, a parte epígea da planta que está fora, e se come o tubérculo, né? Se processa o tubérculo, mas se pega a parte epígea e se corta em pedaços e se finca na terra. É assim que se planta mandioca. Ou seja, são clones. Então, é muito estranho que, se se propagam clones, que são, portanto, idênticos, se tenha uma variedade tal de mandiocas, né? Mas aí que está. Aí entra justamente a pesquisa científica das comunidades tradicionais. A mandioca, apesar de ser plantada como clone, tem ainda o poder da tem ainda a possibilidade de reprodução sexuada. Ela dá fruto. Esses frutos poca, né? Abre, né? E as sementes caem na terra. E essas sementes têm uma característica muito sui generis, que é um pequeno apêndice doce, né? Que as formigas gostam, elas gostam desse apêndice doce, elas levam para o formigueiro e deixam enterrado, fica em dormência, né? Para que essas sementes germinem novamente, é preciso fogo. Então, o que acontece? Nas capoeiras, quer dizer, nas roças antigas, onde já se cultivou mandioca e que são reaproveitadas, quando se põe fogo, depois de um pousio prolongado, aparecem variedades novas, porque são produtos de reprodução sexuada, variedades novas de mandioca. As mulheres do Rio Negro costumam estudar essas variedades novas, experimentar. Elas plantam para ver o que é que dá. E ficam observando durante pelo menos 2-3 anos. Porque no primeiro ano, o tubérculo, a raiz, né, é muito comprida e diferente dos anos seguintes. Nos anos seguintes é que se replanta e se vê que tipo de mandioca se tem. Então, isso é pesquisa científica, né? Enfim, é pesquisa. Não precisa ser científica, é pesquisa, né? E isso responde por uma boa parte da diversidade de variedades de mandioca, né? Bom, isso aí levou a que o sistema agrícola, vejam, não as plantas propriamente ditas, mas o sistema agrícola do Rio Negro fosse declarado patrimônio imaterial brasileiro. Patrimônio imaterial brasileiro era uma maneira de... Não devia ser simplesmente patrimônio imaterial, devia ser muito mais do que isso. Porque o que essa agrobiodiversidade significa? Vocês sabem que existem mais ou menos umas 7 mil plantas cultivadas, mas nós dependemos basicamente de umas 30 para a nossa alimentação. Pouquíssimas, né? Com a Revolução Verde, depois da Segunda Guerra Mundial,
houve uma homogeneização das plantas. Por quê? Porque se procurava a maior produção. Né? A maior produção, mas se esquecia o quê? Se esquecia as condições locais, o clima, o tipo de terra, né? Tudo o que fazia, digamos, tudo que era conhecido localmente, passava a ser, digamos, de segunda importância, porque se podia corrigir tudo com adubo e com defensivos agrícolas. O Brasil é um dos campeões, né, de adubos e defensivos agrícolas. O México foi particularmente afetado pela Revolução Verde, né, e com esse movimento, que foi um movimento importante, porque era para combater a fome depois da Segunda Guerra Mundial. Teve seus méritos, mas provocou uma erosão genética extraordinária. Essa erosão genética é um perigo para a segurança alimentar, porque ela não dá, digamos, não conserva possibilidades de resistir a, por exemplo, uma doença que venha, ou uma mudança climática, ou o que seja. E há um exemplo famoso disso aí, que é a grande fome da Irlanda no século XIX, que vocês provavelmente já ouviram falar, de 1845 a 1849, 1 milhão de pessoas morreram de fome, 1 milhão de pessoas foram para os Estados Unidos. Por quê? Na Irlanda, né? Por quê? Porque a batata tinha sido afetada por uma doença. E a batata que eles tinham eram duas variedades só. Existem mais de 600 variedades de batata, mas só duas variedades eram conhecidas, eram usadas na Irlanda, e com isso houve uma catástrofe extraordinária. Por isso, o sistema da ONU, né, resolveu fazer bancos de germoplasma, justamente por uma questão de segurança alimentar. Guardar variedades diferentes das plantas alimentícias. Né? E fez isso pondo numa espécie de geladeira, né? Uma série de espécies de geladeiras que existem, né? Que são, falo de geladeira, mas, na realidade, é material reprodutivo de plantas capaz de germinar, capaz, né? E que dão uma garantia contra possíveis pestes e mudanças climáticas. Só que isso não basta. Não basta por quê? Porque as plantas coevoluem com o seu ambiente. Coevoluem com o clima, com as novas pestes, né, com as novas doenças, e desenvolvem novas resistências. Mas só fazem isso in loco, só fazem isso in situ. Então, as populações tradicionais, como, por exemplo, essas no Rio Negro, têm uma função extraordinariamente importante, que é de conservar, de produzir, inclusive, essa diversidade extraordinária de forma permanente nas suas roças. Esse projeto piloto, e só um parênteses, 500 mil pessoas no mundo dependem da mandioca, sobretudo na África, mais do que no Brasil. Né? Então, a mandioca é extremamente importante. O projeto piloto que a gente está querendo levar adiante agora é um acordo com a Embrapa. Vocês sabem que a Embrapa é um instituto de pesquisa extremamente importante, tem 43 unidades no Brasil inteiro. Né? Mas foi sempre dedicado ao agronegócio. Não existe uma Embrapa da floresta. Existe um banco de germoplasma extremamente importante na Embrapa, que é o Senargen, né? Mas não existe essa conservação pelas populações tradicionais, não é reconhecida. Então, o projeto piloto que a gente está tentando implementar traz essa minoria, uma minoria ínfima que existe na Embrapa, interessada nisso, e que vai colaborar para estabelecer no Rio Negro, reconhecer, digamos, mais do que estabelecer, reconhecer esses serviços de agrobiodiversidade da população.
Né? Então, eu estou dando esse exemplo porque me parece, e não é à toa que é um projeto piloto, uma das coisas importantes para ser, que qualquer antropólogo sabe, é que só é possível fazer um projeto desses em cima de muitos e muitos anos de trabalho conjunto. Quer dizer, a questão da confiança mútua é absolutamente central em projetos interculturais, de pesquisa intercultural. Então, a gente espera que esse projeto piloto seja mostre uma maneira de se pensar novas formas de se colaborar entre academia e populações tradicionais. E só para terminar, eu queria dizer o seguinte, que talvez um exemplo até agora de mais sucesso tenha sido o dos povos do Ártico. Os povos do Ártico conseguiram... Bom, os povos do Ártico vai do Alasca até a Mongólia, hein? Quer dizer, é um circo polar ártico é imenso, né? São 8 países, e são populações que são ou pastoras de renas, né? Ou caçadoras de caribus, que é a mesma coisa, é outro nome, mas é a mesma coisa, e que usam e que são transumantes, porque as renas usam a taiga e a tundra, não vou entrar nisso também, mas enfim, são transumantes e eles estão cheios de problemas com a mudança climática, porque no polo as mudanças climáticas são muito mais acentuadas ainda, né? Então todo o sistema está em risco. Houve um ano polar, foi decretado um ano polar internacional em 2007-2008, e os povos tradicionais, os pastores de renas e os caçadores de renas, né, puderam estabelecer a temática das pesquisas que eles queriam, que eles precisavam. E tiveram uma influência enorme na produção científica desse ano polar, né? Não vou entrar agora nos detalhes aqui, mas foi um exemplo particularmente importante junto ao painel do clima, que ele também agora, a partir do seu quinto relatório, está pedindo a contribuição dos conhecimentos tradicionais sobre mudanças climáticas e adaptação às mudanças climáticas. Então, vou parar por aqui, falei um pouco de tudo, e se quiserem, podemos discutir. Então, questões para a Manuela. Acho que era legal fazer a pergunta no microfone, né? Para os fins de registro aí. Quer vir aqui, por favor? Você quer responder uma a uma? Tá. A respeito da Embrapa, porque ela vem atuando, na verdade, contra os indígenas, né? Ela vem atuando a favor da bancada ruralista, né? Eu queria saber sobre essas minorias que você falou que trabalham lá, se você poderia falar um pouco mais como isso tem atuado, se é uma visão institucional de utilizar a sabedoria dos povos, ou se isso é minoritário. Obrigada. É minoritário, não é institucional, e é uma pequeníssima minoria, mas essa minoria está tendo uma atuação meio exemplar, o que significa que se espera
que ela adquira maior visibilidade e maior influência lá dentro, né? Mas é uma, não há dúvida que é uma minoria. Mas vários setores na Embrapa, continuam minoria, aliás, estão conscientes de que eles têm um papel a desempenhar, não só de assistência técnica para a criação de boi e para a plantação de soja, mas também para a agricultura familiar, para, e para outras, outros setores, né? Para a população como um todo. E, esse, e essa é uma, digamos, é uma corrente que se espera que seja fortalecida, né? Eu queria dizer, aliás, perdão, só uma coisa, sobre isso, que no Tratado de Recursos Fitogenéticos da FAO, né, se preconiza que os agricultores tradicionais, agricultores em geral, né, e agricultores tradicionais em particular, sejam contemplados, sejam, sobretudo, que sua contribuição para a diversidade agrícola seja reconhecida e seja estimulada. Então, está lá, o Brasil é signatário, né, mas até agora não vimos nada, né, ou muito pouco. Eu queria falar sobre esse negócio da Embrapa, que um tempo atrás eu ouvi falar que eles têm um trabalho, pelo menos que eu saiba, dos Craolo, que povos, aqueles povos de sementes, tem feiras de sementes, não sei se é anual ou bianual. Então, esse pessoal faz parte dessa minoria que você está falando. É porque antes dessa questão agora da bancada agrarista, de colocar a Embrapa para fazer demarcação, né? Então deve ser alguma corrente que ficou para trás, né? Que não tá... Exatamente, é uma corrente. Só para complementar a Embrapa. Nossa, a Embrapa é essa. Não, porque eu acho que a gente tem que aproveitar oportunidades quando tem, mesmo que seja uma minoria dentro de uma instituição. Eu trabalho no IEPE e a gente tem uma parceria com a Embrapa, com os índios do Oiapoque, com um projeto muito interessante de manejo de açaí. E a contrapartida do IEPE é justamente fazer a cartilha de como a Embrapa deve trabalhar com os índios, né? Valorizando o modo de fazer deles, o modo de conhecer. E tem dificuldades, lógico que tem, né? Porque eles vêm com aquela concepção de que estão ali para ensinar. Mas a gente devagarzinho está indo e está sendo um projeto com um resultado razoável. Obrigada. Dentro do programa que a professora mencionou, dá a impressão o tempo inteiro que a gente está querendo resgatar aqueles saberes para o nosso benefício. Que partes dentro desse programa representam uma melhoria ou uma benfeitoria para essas comunidades? Fundamental, justamente. Esse exemplo que eu dei dos povos do Ártico, acho que dá uma resposta. Quer dizer, é preciso se pensar o que interessa a ambas as partes, né? E se partir daquilo que essas populações querem pesquisar, querem colaborar, querem ter um intercâmbio, né? Isso é o primeiro princípio. Além disso, existe, até na Convenção de Diversidade Biológica, o princípio da repartição dos benefícios, que é extremamente importante e que também é outra coisa que não está funcionando até agora, que é que o protocolo de Nagoya está insistindo, né? Está colocando em maior evidência. Agora, além disso ainda, é óbvio que, para uma justiça ambiental e social,
Não basta isso. Quer dizer, e recentemente, há uns 15 dias, saiu uma declaração de uma universidade inglesa, que, junto com pessoas de ativistas e indígenas, dizendo que pagamento não é o que se quer, não é o suficiente. Tá certo? Então, acho que isso é um ponto importante. É preciso, enfim, se pensar na pauta e nos modos de participação, né, e na repartição dos benefícios. Sim, mas isso não basta. Né? Os benefícios materiais. Né? Você falou bastante na sua fala sobre, enfim, os pressupostos da ciência, que a filosofia da ciência traz. Eu queria saber um pouco, na sua experiência trabalhando com biólogos e outros cientistas de ciências duras, se eles têm esse entendimento enfim, dos pressupostos da ciência, de pensar sobre a ciência, porque fico imaginando, eu não sei, eu não conheço tanto, mas que talvez muitas dessas pessoas que trabalham na Embrapa, que as pessoas estão falando, ou enfim, em outros órgãos, ou mesmo em universidades, não conseguem pensar, conceber os conhecimentos tradicionais como equivalentes à ciência, no sentido de que são também conhecimento. E como que você faz nesse programa, ou outros antropólogos, ou outras pessoas, para... Você disse, fala muito a biólogos, né? Mas como fazer esse caminho dependendo de pessoas talvez mais de formação mais técnica, por exemplo, agrônomos, que não sei, é uma ciência, mas é uma ciência aplicada, assim. É uma coisa que me preocupa muito. Assim, eu tenho uma irmã agrônoma se formando e eu sempre fico pensando que assim, ela é uma coisa técnica. Não pensa nesses pressupostos. Eu fico sempre imaginando como que você faz isso na sua atuação e como que isso funciona no programa? Se tem uma resistência, é mais isso. O programa ainda não existe, né? É o primeiro ponto. Espero que venha a existir e que funcione. Mas um dos pressupostos, justamente, é um conhecimento mútuo. De certa forma, é preciso que os cientistas façam estágio nas populações com as quais elas vão trabalhar, né? Aprendam a se movimentar, entendam como é que funciona, né? E vice-versa também. Por exemplo, nesse projeto que eu estava falando, o Senargent está propondo abrir as suas coleções do Rio Negro para a visita e conhecimento das agricultoras do Rio Negro, certo? E vice-versa, eles estão indo lá para conhecer qual é o sistema. Então, a ideia é uma educação mútua, né? Isso é extremamente importante, né? Vou usar fazer uma pergunta para você, Manuel. Desse conhecimento mútuo, e o problema do equívoco de que fala o Eduardo Viveiros de Castro, ou a gente tem que pensar em ações pragmáticas para além desse conhecimento mútuo, quer dizer, não interessa muito se nós estamos entendendo o que eles querem ou se eles estão entendendo o que a gente quer, mas na prática vai se dar alguma coisa que beneficie ambos, não sei, enfim, era saber de você como é que você considera o problema do equívoco nessa relação que foi o seu tema aqui hoje. Então, eu acho que o equívoco é central e existe sempre, né? Mas ele é constitutivo dessa relação e é importante. Em que sentido? É que as pessoas podem ter concepções completamente diferentes, mas concordar pragmaticamente sobre o fenômeno, sobre o que está sendo estudado. Pragmaticamente, elas podem perfeitamente se entender sobre aquilo, mesmo que o seu modelo teórico, né, seja completamente diferente. Então, o equívoco vai sempre haver, né? E é bom que continue, né? Porque senão seria uma assimilação de um sistema por outro. Então, o equívoco é fundamental.
o que o Paul Bohannon, né, lá atrás, chamou de working misunderstanding, né? Que é exatamente isso, que haja esse equívoco fundamental que funciona. E essa coisa de, também de transitar entre, entre várias ontologias, os físicos... O Mauro, meu marido, costuma dar um exemplo que eu gosto e que os físicos não gostam em geral, que é o seguinte, é que na física, a mecânica quântica e a relatividade geral não são compatíveis até agora, né? Está se tentando unificar, mas até agora não há unificação dessas duas, desses dois modelos. No entanto, os físicos se movem de um para o outro à vontade de manhã. Quer dizer, de manhã são quânticos e de tarde são relativistas. Ou seja, é perfeitamente possível se movimentar entre modelos completamente diferentes entre si, não é? E tudo bem, funciona. Professora, boa noite. Bom, eu não sou da área de antropologia, sou da área de geografia, mas me interessa pela questão das terras indígenas e o que a senhora tocou em relação às leis. Bom, pela perspectiva da geografia, e abrindo esse debate, a gente pode perceber que desde de 89, quando foram votadas as leis da demarcação das terras indígenas, e até agora, eu já fiz uma conta, são mais de 10 projetos de lei, na verdade, PECs, emendas constitucionais, e também projetos de leis em relação à liberalização dessas terras, seja através da mineração, seja através da demarcação pelo Congresso, e assim por diante. Como é que a gente pode entender isso? Eu fico me perguntando, queria saber a opinião da senhora. Na minha visão, pela questão da reprimarização da economia brasileira, especificamente o agronegócio. Como é que isso se reflete no mapa do Brasil? No avanço dessa fronteira. Se a gente observa o mapa, essa fronteira já está em Rondônia, já está no Pará, já avançou todo o Mato Grosso, está vindo para o Roraima. Então, qual que é a perspectiva que nos parece? Com esses projetos do IRSA, que também estão acontecendo, vão haver diferentes avanços em relação aos fluxos, os meios de transporte, e esse avanço das fronteiras do agronegócio vão ser mais potentes todavia. Então, a perspectiva é que a bancada ruralista cada vez vai ser mais forte nesse intento de mobilizar essas terras para o agronegócio. O que a gente observa hoje no Mato Grosso do Sul, é praticamente um deserto de soja, e as terras indígenas que existem cercadas e sofrendo uma pressão incrível. A pergunta é bem fácil a pergunta. O que podemos fazer nós enquanto antropólogos, geógrafos, historiadores, jornalistas, galera do audiovisual, que também que eu acho que é importante, podemos fazer para tentar barrar esse processo, uma contra-política indigenista que o Brasil já teve um momento. Como a gente pode sair de um discurso talvez viciado, de falar, coitados, que é o que acaba sendo, a mídia acaba divulgando, não? Coitados dos índios, não? É uma dívida histórica. Me parece que esse discurso já não pega mais na população. E a população que deve fazer, a população em geral, deveria fazer pressão em relação a esses políticos. Resumindo, o que podemos fazer nesse momento? E nessa perspectiva tão pessimista. Obrigado. Acho que você retratou bem. Isso está funcionando? Tá. Retratou bem a situação agora. O que podemos fazer? Eu acho que é espernear mesmo. E eu queria dizer que está sendo prevista uma grande mobilização
para a primeira semana de outubro, quando, no aniversário, digamos, da Constituição de 1988, para protestar contra esse avanço sobre as terras indígenas, as terras, e de forma geral, né, esse desenvolvimentismo primário, porque se trata de produção, né, primária, né, do setor primário, e sem quaisquer regras, né? Esse que é o ponto, porque tudo bem o desenvolvimento desde que seja civilizado e desde que haja barreiras e de que haja freios, né? E é isso que a gente não tem, né? E, então, vai haver essa mobilização, está havendo essa mobilização geral para a primeira semana de outubro. Então, acho que contribui para isso. Acho que é o que a gente está vendo hoje nas ruas, né? Que é espernear mesmo, né? E protestar contra o que está ocorrendo. Boa noite, professora. Na verdade, acho que a minha pergunta deveria ser anterior à dele, é que depois que eu ouvi, claro que me parece bem importante o que fazer, mas eu queria entender um pouco melhor o que está acontecendo, porque me parece claro que direito indígena, ele é ameaçado desde que existem, desde sempre, certo? Agora, me parece, o pouco que eu estou acompanhando do que está acontecendo, me parece que nos últimos anos, aí, nos últimos 2 anos, teve o que você está chamando de uma ofensiva contra os direitos. É uma coisa mais legal, me parece. De projetos de lei que ameaçam os indígenas. Eu gostaria de saber o que você pensa de por que isso está acontecendo agora, nesse momento, nesse contexto. Eu acho que está mais ou menos claro, né? Eu acho que a bancada ruralista se organizou, né? Muito bem. Eu acho que fez aliança com a bancada evangélica, né? E tem um poder de fogo no Congresso muito grande, né? Por outro lado, o executivo também está, que sempre foi ambíguo, né? Porque, por um lado, tentava frear. O exemplo clássico que mais fala disso é o do Código Florestal, né? Quer dizer, que foi uma em que a sociedade e, em particular, as instituições científicas, a Academia Brasileira de Ciências, a SBPC, protestaram violento, né? Com muita gana, né? E, no entanto, foram derrotados. O executivo, que no momento está enfraquecido, está ainda muito mais à mercê dessas bancadas fortes, né? Então, é um péssimo momento para reagir, se é que quisesse, né? Contra esse avanço. Agora, estamos nesse pé. A Advocacia Geral da União, né? Adams, né? Tá com uma portaria que foi suspensa, né? Foi suspensa, mas está aí, não foi cancelada, né? Foi só engavetada e está esperando que o Supremo Tribunal Federal julgue a favor dele, de certa forma, quer dizer, o que ele fez foi tentar estabelecer uma portaria que todos os condicionantes que foram aplicados no caso da Raposa Serra do Sol seriam válidos de forma geral. Isso aí é, novamente, um risco enorme. Quer dizer, mais uma. E a Advocacia Geral da União é parte do Executivo. Certo? Então, quer dizer, a coisa está muito feia, né? É. Tá.
Só vou falar aqui rapidinho sobre o que podemos fazer. É meio difícil, mas eu faço 30, ano que vem faz 30 anos que eu sou ativista do movimento indígena, acompanho. Então, o que a gente pode fazer, quem está aqui, participar, que tem vários atos, que já dia 9 teve na Paulista, e nós estamos tentando organizar vários outros. E tinha pouquíssima gente na Paulista, tinha, não sei, 300 pessoas, talvez, ou menos. E na internet tem várias petições, compartilhar várias coisas que tem lá, quem procurar esse assunto, tem montes de coisas todo dia, e participar das manifestações. E tem essas petições que o pessoal entrega lá em Brasília, no Congresso. Então, é o que a gente pode fazer no momento, é estar reclamando um pouco. Acho que é a última, então. Boa noite. Eu gostaria de voltar um pouco nas questões que você colocou na sua fala. E a pergunta é um pouco entender como você entende, né, os conhecimentos tradicionais, porque muitas vezes você usou ciência para falar dos conhecimentos tradicionais também. Então, eu queria entender se você está dando estatuto de ciência também aos conhecimentos tradicionais. Ou se você reconhece que as ciências consideradas, esse sistema, que é um sistema, ciência, ele é tão válido quanto os conhecimentos tradicionais. Porque muitas vezes ficou um pouco confuso na sua fala essa questão, se você está dando estatuto de ciência aos conhecimentos tradicionais ou se as ciências é um modelo e os conhecimentos tradicionais é outro modelo que são igualmente válidos. Pois não. Bom, em Cruzeiro do Sul teve a experiência da Universidade da Floresta, né, onde o Mauro Almeida, e eu acho que você, né, teve parte, e tem, eu acho, como essa ideia principal, trazer os conhecimentos tradicionais, né, e os seus conhecedores para dentro da universidade. Quer dizer, já tem aí, eu acho que quase 10 anos, né, dessa experiência, e eu queria que você contasse um pouco que pé que está essa história lá no Acre. Obrigada. Essa é uma pergunta comprida, né? Mas... Então, vou dar uma resposta curta. Então, o seguinte, ciência e conhecimentos tradicionais são modelos diferentes. Eu acho que, enfim, espero ter... Acho que não fui bastante clara, então, se isso não ficou... Ciência é uma forma de produzir conhecimentos, uma forma que tem sua história, né? Até relativamente recente, né? É uma forma de produzir conhecimentos. Sistemas tradicionais têm cada um sua própria forma, não é só uma, aliás, são múltiplas formas, cada um, né, de produzir conhecimentos, né? Então, são duas coisas que são separadas e que devem ser mantidas separadas, certo? Não. A pergunta era como valorizar esses conhecimentos tradicionais, sendo que o sistema global considera só as ciências como conhecimentos básicos. Pois é, mas é isso que está mudando. Pois é, mas isso que está mudando, isso que eu estou tentando mostrar, que está mudando. E está mudando na legislação internacional, mas está mudando também, por exemplo, como eu falei, no painel do clima, se pediu a contribuição do conhecimento tradicional agora. E no novo coletivo que se chama IPBES, que é... essas siglas são um inferno. É o que saiu do protocolo de Nagoya, saiu o equivalente do painel do clima, mas para a biodiversidade. Tá? Então, é o painel da biodiversidade. Esse
da biodiversidade desde o início, não como o painel do clima, que só depois de 4 relatórios se lembrou do conhecimento tradicional, não. O painel da biodiversidade, desde a saída, está pedindo contribuição de sistemas de conhecimento tradicional. Então, acho que está mudando a percepção, né? Não em todos os níveis, não em todas as escolas, não chegou necessariamente. E onde tem mais dificuldade de chegar é no nível mais técnico. Aqueles, as pessoas, eu tenho visto isso no Rio Negro, o pessoal que faz, que dá assistência técnica para os índios quer ensinar a agricultura para eles. Entendeu? E explicar que a mangueira tem que ter 10 metros de um pé para o outro e que se eles não têm sistema métrico, não tem importância, podem fazer compassos. Quer dizer, estão ensinando... Isso eu assisti. Então, eu acho que está mudando, mas está mudando devagar. Né? Está mudando devagar e está... Agora, isso me leva ao... A sua pergunta, que é muito complexa, mas que eu vou resumir em a Universidade da Floresta foi um sonho que não se realizou. Foi isso. Quando, no frigir dos ovos, na hora que foi criada, a Universidade Federal do Acre botou a mão em cima e tornou a Universidade da Floresta um simples campus avançado da UFAC, né? E em que nada mudou. Nada mudou do sistema tradicional. Agora, essa questão de colocar os conhecimentos tradicionais na universidade não é bem assim, não era bem essa ideia. Tanto não era que as lideranças axaninca estavam até preocupadas no seguinte sentido. Ir para a universidade é uma porta de saída das sociedades indígenas. A gente não quer que os nossos jovens saiam, porque eles se formam médicos ou advogados e não voltam. Não é isso que a gente quer. Então, não era bem, isso é uma discussão que nos levaria longe, mas eu queria só retificar. Sim, conhecimentos tradicionais implicados em pesquisas interculturais, sim, mas absorver os dois, quer dizer, juntar os dois sistemas, não. Tá. Bom, em nome do CESA, te agradecer muitíssimo de novo, Manuela, e a todos vocês, a participação, e amanhã estaremos de volta aqui com os seminários. Obrigado.